Nesse mês, Áries entra num período intenso de ação e escolhas. A energia de Marte amplia coragem e vitalidade, mas exige cuidado com impulsos. No amor, a primeira metade do mês favorece encontros e paixão. Logo após, diálogos e paciência serão fundamentais. No trabalho, surgem chances de liderança e progresso, desde que acompanhadas de estratégia. Para manter o equilíbrio, é essencial cuidar do corpo, descarregar tensões e direcionar essa energia ao seu lado criativo. Olá, seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. É um grande prazer ter você aqui. Eu sou Andréia Rocha e vou te guiar nessa limpeza para o signo de Áries. Antes de começar, escreva nos comentários: transforma o impulso em conquistas. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias
que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência
e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade
para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria.
Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo
e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão.
que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário
para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência
em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades.
e que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva,
renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia
com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpo as memórias que alimentam minha impaciência e acolho a serenidade para agir com sabedoria. Permito que os relacionamentos floresçam com diálogo e compreensão. Que eu ative o equilíbrio necessário para prosperar com excelência em minhas atividades. E que minha energia se mantenha viva, renovada e em perfeita sintonia com minha essência criativa. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.